Oi gente, aqui estamos para mais um vídeo. E eu já aqui trazendo para vocês um vídeo desse Tainco aqui. Tainco não, Tainco. Não costumo gravar vídeo desse jogo porque eu não gosto desse tipo de jogo. Mas eu quis gravar. Eu não sei porque, mas eu quis. Então me deixa pra lá. Tá, bora comprar isso aqui. 50 mil, já pegou muito pesado. Muito difícil. O que é isso? Ah tá, bora. Agora, inferno soa. É bom, born baby born. Tem especial? Não. Esse aqui tem especial? Não. Pena. Bora lá pegar meu dinheiro. Pisou, já ganhou. Bora. Então, é isso. Ah, mano. Uou! Meu cutens. Acho que só tomar bom fire. Ah, é. Ah, meio mentirzinho. Pô, nova drop. Ah, você é nova drop. Pô, off. Não sei o que é off, não. Isso é o teto. Deixa essa aqui. Tem 3 andares. Já vou ver se é. Eu já sei que é muito demorado, então nem vou gravar. Espero que não seja, né? Vocês querem ver o vídeo muito. Entendeu? Porque sim, é meio chatinho mesmo. É o que eu posso fazer pra vocês. Não sou eu, youtuber tão da clique assim. Aham, eu tenho uma placa de inscritos de 10 quadrilhões. Não, assim não, eu não tenho ainda nenhuma. Tá. Quero subir. Tá. Oh yeah. Aqui tem especial pelo menos, é melhor. Oi, Shinda e Yoni. Johnny, muito bom. Bugado. Pega rápido. Bom, corre. Um xingueio, Johnny.
tipo Lightning, é, sabia? O legal da, é que eu peguei a tutora que é da atualização. Yeah. Aí o legal dessa fábrica é que fica longe, só uma só. Ah, que legal zero. Tá, então 15 mil. Não, diz que como daquele jogo fica engraçado, eu tenho só uma só, muito engraçado isso. Pronto. Precisa ter 20 games. Deu só a gente terminar. Já tem um corpo aqui pra gente pegar. Boa. Oxi! Que foi isso? Bora lá. Dá pra pular. Enganei. Bora. Ó. Legal. Puxou de draper. Legal. O chato é que não tira os trecos que eu tô. Chato. Ai, deixa. Ai, ai. Daqui tá com tapa ainda. Tem que ficar meio. Que bugado. Ômega. Ômega. 50 mil. Bora. Vou pegar. Ai. Pum. Gente, não tem um servidor bugado, tá? Ainda bem que eu consegui pegar pra fazer o vídeo, porque é um servidor bugado. A neve faz a gente voltar, entendeu? A neve faz a gente ficar meio fraquinho. Pronto. Gente, assisti o anime que eu tô aqui, ó. Que é My Hero Academy, que muito legal esse anime, eu tô assistindo. Também assiste. Eu não sei, mas eu assisto vários animes que quase todos vão ser bons, se eu souber.
ficar rico. Muito drop. Ô, Mega, agora vem o ultimate. Quero saber qual é o ultimate. Me deixa essa mesma coisa aqui, mas é ruim, né? Bora, bora lá. Ó, oh, gente. Você pega aqui? Deu. Pão. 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 Eu sabia, né? Agora é cheiro. 80 real. Então, eu preciso de 70 real. É que é. Vou ficar em 7. Wait, I'm the Grand King. Gary Gadkin. Giro. Gekudu. Oh yes, I am the Grand King. Bora, bora. Sabi. Será aí? Comenta! A gente tá vendo o dropper? Tá assim, parecendo uma esteira, mas pior do que o dropper isso aqui. Isso é do dropper. Ultimate upgrade, legal! Vamos dar um upgrade? Muito legal! Vamos lá! Vamos pegar e vamos lá! Vamos, gente, comenta o que vai ser esse ultimate upgrade. Vamos lá. Mas não é pra fazer, não? Tem mais nada pra fazer aqui no jogo? Acabei a droga. É, eu tecla a fábrica da atualização. Não tem mais nada. É isso que eu tô vendo? É isso? É isso que eu tô vendo, né? É isso? Mas não. Não pode ser. Demorou tanto pra fazer isso aqui. E agora vem isso. Vai assim aí, bugando. Ah, tchau, né? Tchau. É, tchau. Porque eu já terminei a fábrica. É pra isso que o Saitama tem Sasuke. Tem o Midoriya, tem Vegeta, tem Luffy, tem Zoro, tem Naruto, tem Goku, tem um monte de coisa. E também, né, é o que eu posso fazer pra vocês, então...
Tchau.